Fala galera, rádio 100% Jogos de Sinuca. Adelcinho de Barreiras versus Baianinho de Mauá. Partida válida pelo Super Torneio de Sinuca de Anápolis, Goiás. Saída livre, Baianinho. Adelcinho tá nas bolas ímpares. Espoca o like, pessoal. Oferecimento do Papaguara, biscoito e chumbada artigos para pesca. Regra, bola escolhida. Lembrando a galera que vamos estar em Araguaína, Tocantins, 7, 8 e 9 de fevereiro. Campeonato da Sinuca Brasileira em Taguatinga, Sul Brasileiro, DF, 14, 15 e 16 de fevereiro de 2020. Manaus, Amazonas, 21, 22 e 23 de fevereiro. A mesa é muito caideira, o Baianinho confiou ali na atacada. Não caiu a bola. Jogou bonito o Adelcio. Olha a atacada do Baianinho, 1-0, Baianinho de Mauá, saiu da sinuca matando o Baianinho, não é sozinho esse homem, pessoal.
0 Bahia para cima da Delcine Barreiras. Vamos ver o que vai acontecer agora, pessoal. Spotlight. Espirrou o taco do Bahia. Que bola do Adelso, pessoal. A branca do Adelso voltou ali, estilo Michael Jackson no passinho do Moonwalker. E deu a sinuca no Baianinho. Que jogadaça de Adelson de Barreiras. Baianinho não saindo da sinuca, já perdeu a partida. Não é sozinho esse homem. Meu Deus do céu. É bruxaria esquisita do Baianinho. É bem onde de mexer com tabela com ele. E virou jogo de bolinho. Se não, Adelcinho Baianinho vai vencer por 2-0. Adelcinho de Barreiras venceu o Baianinho de Mauá. Passou mais uma vez. Escapei, gente, aqui não é moleza. Não é moleza não, Baianinho? Não tem moleza aqui. Tudo pedra, campeonato de três fichas, tudo uma predeira. Vai lá, Baianinho, meu chegado, tamo junto. É.